6h55, você vai ver na edição de hoje do MG Record os acidentes do fim de semana no Vale do Aço. Dois carros caem em galeria no bairro Cananzinho, em Ipatinga, e um dos condutores não foi encontrado no local da ocorrência. Ainda na região, as manifestações pacíficas que foram realizadas, famílias preocupadas com o comportamento de muitos condutores na região. No Vale do Mucuri, os crimes violentos assustam a população em Poté. Rapaz morre a caminho do hospital. Antes, ele enfrentou uma equipe da PM. E os preparativos para as compras do Natal 2023. Lembrancinhas, presentes mais significativos e até os itens da ceia. Agora, no MG Record, pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.